vitória. Amém? Eu acho que a igreja não se alimentou bem hoje, Rebeca. Amém, ó. Hoje é um ano de vitória. Isso, esse lado aqui tá melhor, bora ver. Um ano de vitória. Um ano de alegria. Agora bora ver esse lado daqui. Um ano de bênção. Um ano de bênção. Um ano cheio da presença do Espírito Santo, amém? Vamos lá? Aleluia! Quantos são felizes de estar na casa do Senhor aí?
Passa mal.
Senhor Deus, eterno Pai, muito obrigado, Deus, por esses louvores que nós entramos ao teu santo nome, Deus.